Colega, qual é o seu nome completo? Meu nome é Adi Cláudio dos Santos. Adi Cláudio dos Santos. É. E qual é o seu nome completo, querida? Evanda Alves da Silva. Evanda? É. Evanda Alves da Silva. Uhum. Idade? 29. Tá, vocês são ciganos calons? Uhum. Calons, é o nome da tribo de vocês? É. Tá, vocês estão aqui em Iguaçu desde quando? Hoje é... Chegamos aqui dia 27, hoje, né? É terça-feira, né? 27 de junho, é. Né? E é você, você tem quantos filhos? Tem três filhos? Três. Três filhos. Vocês andam com essa... Esse Opala aqui, né? É. Essa caravana, desculpa. Essa caravana. 1904, essa caravana. Essa aí? É. É uma 82. E vocês vendem colchões? Vocês, qual é o trabalho de vocês? Vendemos cobertor. Cobertor? Uhum. E esse cobertor trazido de onde? Manda buscar do Paraguai. Do Paraguai? Uhum. Certo. E não vem mais gente com vocês? Tem, mas tu vem em Palhoça lá. Ah, vem em Palhoça? Uhum. Eles vão se juntar aqui quando? Não, não. Eles não vão vir, não. Vocês ficam quanto tempo numa cidade? É um mês, dois meses. Dois meses. Uhum. Aí vocês vendem lá os colchões, terminando o colchão, vocês vão para outra cidade? É, conforme a cidade não está dando serviço direito, nós se muda, né? Certo. Você tem três filhos, o mais velho tem quantos anos? 14. 14 anos. E a mais... O outro tem 9 e a menina tem 8. Então são 4 filhos? Não, são 3. Certo. Eles estão estudando? Eles estavam estudando, eu retirei da escola e trouxe os papel, né? Para colocar em outra escola. Só que aqui não deu para colocar, porque... Né? Quando sai do colégio, dá uma transferência assim para apanhar no outro colégio, né? É. Aqui nós não botamos, porque nós estávamos aqui meio provisório, não sabe a hora como vai tirar nós aqui. É. E nós não conversamos com o dono do terreno, né? Não teve aí. A gente bota teve aqui? Não, ele não teve. A gente bota as crianças na escola quando tem a autoridade do terreno, que dá para gente ficar, né? Bastante... Tá, mas eu, tipo assim, ó, é que não existe um programa de educação para ciganos, né? Tipo assim, se os seus filhos tivessem uma apostilinha, aí estudando, vamos dar um exemplo assim, começaram a estudar em Palhoça. Aí foram embora, foram para aí, dois meses já estão lá em Camboriú. Aí ele pegasse aquela apostila onde ele terminou, ele começasse na outra escola, é. vai fazendo isso. Não tem isso, né? Não, talvez tenha, às vezes tem, às vezes não tem, né? Até que nem agora nós estávamos em Palhoça aí, mas faz tempo. Aí botei os meninos na escola ali, foi pegado uma transferência, quando chega na outra cidade, que vai ficar uns 4 meses, né? É. 4, 5 meses, aí... Aí eu, tipo assim, não, mas é possível, então aí ele continua na próxima escola, mas eles, tipo assim, tem um tratamento diferenciado para ciganos. É. Até porque já existe o Dia Nacional do Cigano, foi instituído este ano. Uh-huh. E uma política de ajuda a vocês, né? Tipo assim, na escola, o direito de vocês poderem se acampar, é uma série de benefícios. Não, né? Mas também o estudo das crianças não é que a gente bota para estudar o que a gente quer. E só estudo para saber, assinar o nome, para aprender alguma coisa. Mas o estudo de cigano, que ainda é nós mesmos. Ah, você... A lição de cigano, que ainda é nossa tribo mesmo. Vocês ainda falam a língua cigana? Falei. Qual é a língua, o nome da língua? Guarani. Guarani? É. Não, mas Guarani é língua de índio. É, nós falamos com língua de índio. Hã? Nós falamos com língua de índio. Abapendé? Hã? Nascer na língua. Não dá chapé? Não. Mas esse é Guarani, essa é a língua Guarani. A nossa língua é outra. É outra língua? É Rom, deixa eu ver. Messim Rom. Messim se ele lachou no Rom. Sente um gajão lachão. Lachão. Então essa é a língua de vocês, é romanês. Você ainda fala a língua dos outros ciganos, aquele romanês. É, que nem romani. Outras pessoas assim pra nós que passam ali é. Ah, tá. Então, ela fala romanês. É. Perfeito. É cajon, né? Chuquel, cachorro, né? Chuquel. Ah, choque. Chocré. Ah, não, não. Não, chocré. Ah, tá. Então, vocês falam um dialeto... Ok. Vamos visitar a barraca de vocês. Vocês conseguiram um rabicho aqui de luz? É. Conseguiram de quem? Lá do poste. Lá do poste. Não, mas na nova lei de ciganos pode... vai ter umas regras para vocês poderem assim, ter alguns ó, benefícios, né? É porque assim, ó... Tudo... Tá, aqui tem uma televisãozinha aqui, a comida de vocês. O pessoal, assim, é hostil com vocês aqui, não? Talvez alguns que tipo que tipo de hostilidade vocês recebem? Às vezes alguns são, que nem se diz, às vezes algum olha com bom... Com bom amor, e tem algum que fica ignorando. Que já ignora, né? É. Porque não sabe o costume da vida da gente que a gente leva, né? Sim. Tá? Aí já fica ignorando, né?
As crianças também, as tem índios. Pessoas que tem os ciganos, os índios, como não é gente. Vem com ignorância. Não, já vi. Ah, é, acho que sabe por causa que às vezes que não tem um teto por cima como eles têm, acho que a gente não é gente igual a eles. Não, mas vocês têm uma barraca, pô. É, você vive. É um povo que vive de barraca. E tem algum que não entende como nós somos, né? É a tradição de vocês. É. Como o conselho tutelar daqui já falou, tirar nossas crianças e eles não entendem a nossa vida. Não, mas nossa nação são essas. Não, mas peraí, vocês estão protegidos hoje. Hoje existe uma lei. A lei foi assinada pelo Lula agora em maio. Foi instituído o Dia Nacional do Cigano. E além do Dia Nacional do Cigano, tem uma série de normas para vocês, assim, tipo, uma proteção para vocês, né? E também eles vão investir em áreas de educação, poder se acampar na cidade sem ser hostilizados, não haver esse problema com. Ah, mas vieram aqui, o Conselho Tutelar veio aqui? É. Quando que veio o Conselho Tutelar? Foi hoje. Ontem? Aí o que fizeram? Quem que veio aqui? Falaram que ia tirar as crianças. Porque as crianças não dá para viver nessa vida. Mas que vida que a gente ia botar, né? Pra que dá uma casa de porta aberta, a gente tá pra dentro, eles não vão dar. Não, mas calma. Né? Eles estão ameaçando tirar a criança de vocês. Tem gente que não pode viver nessa vida. Que não pode viver em barraco. É. Não, mas vocês são ciganos. Os ciganos. É, não, né? Vocês são ciganos, eles não estão respeitando a etnia de vocês. A nossa lei. A etnia, a vida de vocês. Uma vida de muitos séculos. A gente vai explicar, eles não deixam explicar. Ah, porque eu vou chamar a polícia, você não tem direito de falar com autoridade. Porque você não tem direito de ter crianças, criança. Vou chamar a autoridade, chamar a polícia, fala assim com a gente. Eu não quero escutar a gente. Então, e a senhora está indignada que não respeita o fato de vocês serem ciganos? É. As crianças de vocês, a senhora, né? É, nasce em casa, nós se criamos assim nos barracos, nós já nascemos assim. Não, ela nasce assim. Aí a senhora viveu assim. Você é brasileiro, não? Você é gajão? Eu sou gajão. Gajão, casou com uma cigana. Mas, tipo assim, você se criou assim, seus pais se criaram assim, seus avós? Se criamos assim. Seus bisavós? Tudo assim. E as suas filhas, os seus filhos? Estão sendo criados assim porque vocês são ciganos. É. Tá. E você. Você ficou com medo, assim? Você ficou meio ressabiada? Eu fico com receio, né? Eu fico com receio, porque às vezes... Chega na cidade... Às vezes é reforço de polícia, né? Não, hoje é terça-feira, né? Eu fui ver na segunda-feira o Conselho Tutelar de Biguaçu. Comparando só. Agora, se a gente falar para o Conselho Tutelar, nós não temos leite de nossas crianças. Eles não vão escutar nós. Eles chamam duas, três rondas de polícia, mandam chamar nós e levam as crianças, que já aconteceu isso aí, com nós. Eles não respeitam nós, não escutam nós. Então eles chamam o reforço de polícia, as polícias começam a agredir a gente e levam as crianças. Não, mas não, já aconteceu isso uma vez na... Já aconteceu, né? Mas quando aconteceu isso? Aconteceu uma Foi em Tubarão, vez. Foi em 2002. 2002 em Tubarão. É. Tiraram a criança de vocês. Uhum. Aí como é que vocês recuperaram as crianças? Porque daí recuperamos porque nós compramos casa e os homens foram trabalhar para pegar a mesma lei daí. Aluguemos casa para poder mobiliar a casa, para poder tirar as crianças do conselho. Ficamos na mesma lei dos brasileiros para poder tirar as crianças. Daí começamos a trabalhar. Mas não pode pegar fazer emprego, isso. Casa. É tipo assim, é a vida de vocês, é a cultura de vocês. É. Não estão respeitando a cultura de vocês. Então? Ah, aconteceu isso em 2002. Aí, quando você conseguiu botar na casa, pegar essa criança, as crianças, aí tem que botar no carro e foi embora. Fugiu, aí foi não, embora da cidade. Aí agora eles conhecem, vem da nós. Eles vêm, agora eles entendem como é que nós somos. Agora que eles entenderam a nossa lei. Que é só uma coisa, você usa um dente de ouro? É tudo ouro, Mostra pra mim, querida. Ah, tá, tem um dedo de ouro. Perfeito. Pois é. Então tá bom, pessoal. Muito obrigado pela entrevista.